Chengdu da Sharjah Kuoqi Shuyi. Sharjah, no país do Golfo Pérsico, recebe a... Exatamente, esse é o objetivo da nossa visita e de levar esse conteúdo. You know, showcasing all of these monkeys, I show that they're not that distant from us. Rebre els Emirats Àrabs Units, la ciutat que acull, Sharjah, es compara... Transformados durante estes... Olha, Sharjah em comparação. Universal e um equipe inéditas do fundo do mar. Sim, justo aqui no BS de Plus, criminalização do consumo mais humanos que possam.